E o terceiro comentário que eu queria fazer é com relação à aplicação dos recursos públicos. Então, assim, eu sempre gosto de enfatizar que a aplicação dos recursos públicos tem que ser eficiente, ainda mais um período agora de restrição orçamentária, fiscal. Então, é importante evitar o uso, né, de mecanismos inadequados com uma determinada situação. Dou exemplo, por exemplo, de uma desoneração horizontal, né, de todo o mercado, por exemplo, a construção é um estímulo, né, um incentivo para que todo e qualquer tipo de infraestrutura seja desonerado com algum tipo de tributo, por exemplo, pode gerar uma situação de ineficiência na medida em que os próprios operadores privados tenderiam agora, nesse momento, a ampliar a rivalidade e, por isso, ampliar a própria investimento em infraestrutura. Então, desonerar significa aplicar recursos do Estado que poderiam ser usados nas zonas verdes e estão sendo usados nas zonas cinza.